A Rota Local é uma iniciativa inovadora que ajuda a agricultura familiar da Amazônia Mato-Grossense a manter a renda das famílias durante a pandemia causada pela Covid-19. Em funcionamento desde fevereiro de 2020, o projeto apoia na logística e coordenação de vendas dos produtos da agricultura familiar em Alta Floresta, centro urbano da região. A iniciativa foi idealizada antes da pandemia e motivada pelas dificuldades enfrentadas, como as condições precárias das estradas, falta de serviço de logística e problemas de negociação pelo escasso acesso à internet. Hoje, simboliza um importante meio para a manutenção da qualidade de vida dessas famílias diante da crise sanitária, ao evitar o deslocamento dos agricultores até a cidade e o maior risco de contágio pelo vírus. Também promove saúde aos cidadãos urbanos por garantir o abastecimento de itens produzidos de forma sustentável.